Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estamos aqui de volta com GTA Vice City aqui no canal. E galera, já tô aqui, já comecei aquela missão que a gente não conseguiu finalizar no vídeo passado. Vamos ver se a gente consegue, né, fazer ela no vídeo de hoje. Que missão difícil. Tô aqui com 100 de colete, 100 de vida e comprei aqui bastante bala da M4 pra tentar fazer logo essa missão, velho. Mas uma missãozinha complicada, mano, complicada essa aqui. Vamos ver se vai dar bom agora. Nossa, velho, essa missãozinha aqui é difícil demais, cara. Sério mesmo. A mais difícil até agora, sem brincadeira, galera. Os caras, todo mundo, eu fico exposto pra todo mundo me meter bala, cara. Aí não tem como, não tem o que fazer. Será que tem como eu explodir o barco aqui? Será que tem como eu explodir o barco e... Sei lá, velho, eu vou meter bala na cara mesmo. Ah, beleza, perdi só 60 de colete, galera. Ai, tá muito bom, velho, por enquanto. Tá muito bom por enquanto. Nossa, só que olha o tanto de vida que eu perdi agora. Errei o tiro. Ai, vamos lá, galera, tô com 100 de vida. Beleza, matei mais um. Muito difícil, velho. A mira nesse jogo é muito complicada também. Que isso, velho. Cara ali. Pronto. Vou pegar isso aqui, essa maleta aqui. Ah, velho. Pode ser morrer? Pode ser morrer rápido? Tá, galera, cadê as maletas? Tá aqui, ó. Vamos lá. Com calma. Explodir o barco ali do meu amigo. Ai, cara, tá de 12! Eu esqueci desse cara de 12! Ah, não! Meu Deus! Ah, velho. Ah, velho, eu tive que comprar arma de novo. Tive que fazer tudo de novo. Vai. Ai, para, barco. Tá, perdi pouco colete. Tem você ainda, velho. Tem você ainda. Para de me atirar. Ai, sai, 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 sai. Ah, velho. Errei. Tá, matei mais um ali. Mata. Boa. Não vou usar manha, galera. De jeito nenhum, tá? Quero zerar sem manha nenhuma. Tem um cara lá em cima. Tem aquele cara de 12. O mais filho da mãe de todos. Mata. Matei. Tem um cara ali, né? Será que eu consigo pegar ele daqui? Peguei. Peraí, será que aquele ali era o da 12 já? Peguei, peguei. Vamos lá, vamos pegar as armas aqui. Ih, tem mais cara, hein? Boa. Tá, pega a arma aqui. Tô com pouca munição. Vamos pegar aqui essa maleta agora, que é a última, né? Que precisa, eu acho. Ah, galera, vamos lá, vamos lá. Vamos com calma, vamos jogar com calma. Ah, não. Ô, mano, eu já tô no meio do tiroteio. Já me coloca todo mundo me atirando. Do nada, velho. Pula! Ele não pula. Tá, vamos pegar o carro. Com calma. Pelo amor de Deus. Não capota. Ai, ai, achei que ia furar o meu pneu, velho. Ainda bem que não furou o pneu. Ah, velho. Não me enche o saco, cara. Mano, eu tô mó tempo tentando fazer a missão. Deixa eu passar ela. Nossa, esse carro é uma bosta.
Esse carro é uma bosta, velho. Ah! Não tem como não. Sai, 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 sai do carro. Sai correndo! Ah, pra cá não tem nada. Tem sim, tem sim. Ah, vou cair, velho. É ali! Final da missão, galera! O final da missão! Sai da frente! Ah! Deu! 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 Nossa, velho! Eu vou morrer aqui, cara! Eu não vou aguentar, não! Eu vou morrer, velho! Nossa, velho! Que isso? Que missãozinha chata pra caramba! Que missãozinha chata, velho! Chata! Nossa, vamos fazer outra aqui! Quando você estiver finalizado as missões da gangue haitiana. Tem que fazer as missões da gangue haitiana agora. Dá seu carro! E dá o seu carro! Dá o carro logo! Dá o carro logo, mano! Anda! Vambora! Cadê os haitianos, então? Os haitianos é o preto ali, né? É o bonequinho preto ali no mapa. Nossa, tá dando umas lagadinhas ainda, velho. 94 mil, velho. Eu perdi mais de 20. Eu perdi uns 20 mil, galera. De dinheiro. Só nessa missão, cara. Só nessa brincadeira de bosta. Ataque, sai da minha frente. Sai da minha frente, pode ser? Pelo amor de Deus, cara. O cara tem que ficar maluco jogando. O jogo é pra divertir as pessoas, velho. Ele faz uma missão dessa, tá ligado? Faz uma missão dessa, velho. O jogo era pra divertir as pessoas. Nossa. Uau. Wow. Come in, my dear, and rest your soul. You must be the big bad man my granddaddy been chatting about. Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you. Now, we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes. I got a message to come here. Can you hear them? Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think? Now you do old Auntie Pulea Turner, maybe she help you. Maybe she can give you a little juju after all of this. Give you some magic to give the lawman the stink eye. Mm? Look, this is all very, give me what? I think I got the wrong address. None of these things, Tommy. The Cubans, nasty, proud foo-foos. Been making my lovely Haitian boys shake their heads. Now they told the policeman where me been stashing my powders. They think it drugs. Them stupid. Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Pule. Yeah, sure. Tem que pegar o pó pra ela agora, né? Olha só. Olha as ideias. Os policiais estão cercando nosso armazém. Seja rápido pra conseguir fazer isso. Será que eu tenho que comprar colete, cara? Será que eu vou ter que comprar colete pra fazer esse negócio aqui? Acho que eu não vou comprar não, galera. Eu vou no pelo, cara. Eu vou no pelo e que... Ah, aqui, ó. Vou pegar pelo menos uma vida, ó. Pelo menos completar a vida aqui, ó. Tá de boa. Completei a vida, suavão. Que isso, velho? Que guinada foi essa? Tem que entrar aqui, será? A maleta aqui, ó. O pó aqui. Don't move a muscle, chump. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vamos ser rápido, hein? Sai fora! Ah, não! Ah, não! Sai! Dá pra pegar de carro? Não dá pra pegar de carro, você tá zoando. 4 níveis de estrela. Vou pegar aqui, eu vou diminuir uma. Boa, boa. Ah, não. Ô, velho! Só pode estar de zoeiro com a minha cara, velho. Tá de zoeiro com a minha cara. Cadê o carro agora? Olha seu carro aí.
Não dá pra jogar. Sinceramente, esse jogo é injogável, cara. Injogável. Vamos lá, galera. Vamos lá, velho. Os caras, o problema é que eles atiram pra caramba no carro. O carro acaba... Bom, acaba com o carro, velho. Acaba com o carro. Sai! Ah, mano! Aí, velho. O carro não aguenta, mano. É óbvio que não vai aguentar, cara! Ai, ai, velho. Que jogo ridículo! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá, galera, ó. Consegui pegar o segundo aqui bem rápido, hein? Conseguimos fazer bem rápido até, mano. Ah, não destrói meu pneu, não. Por favor, vamos acabar aqui com o nível, ó. Tirei um nível, tá ótimo. Muito difícil, velho. Muito difícil esse jogo aqui. Vamos lá. Ih, errou, colocou... Ih, galera, eles estão querendo furar meu pneu, hein? Ai, velho, furou meu pneu, será? Leva material para o esconderijo. Falta só levar para o esconderijo. Só que olha, olha a situação do meu carro. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Foi. Meu Deus, velho, que jogo difícil, cara. Agora ele vem andando normal, como se nada tivesse acontecido. Meu Deus, eu odeio esse jogo, cara. Eu odeio esse jogo aqui, velho. Que jogo esquisito, cara. Pra matar o cidadão. Mas, galera, velho, deixa o like aí. Se inscreve no canal. Quem não foi inscrito ainda, mano. Muito obrigado aí pelo apoio. Muito obrigado por tudo. Tamo junto mesmo. Velho, merece o like. Por favor, velho, me ajuda. É isso aí, falou. E até o próximo vídeo. Fui!